E aí galera, beleza? Aqui é o Dantes, estou aqui trazendo mais um vídeo. E no vídeo, galera, eu estou continuando aqui a nossa série aqui de Uncharted 4, né galera? Para quem está acompanhando, eu estou postando aí os vídeos desde o não lançamento, mas acho que dia 12 que eu comecei a postar. E eu estou aqui no quarto capítulo já, né? Então vamos ver o que é que nos aguarda por aqui, né? Escalei seu irmão maior um tempo atrás. É, né? Essa estatueta aqui, se eu não me engano, a gente tem ela em um dos charters antigos, né? Só não tô lembrado qual. Ei, Vocês uma das lembram, coisas né? mais estranhas que já achei até hoje. Vocês lembram aí, vocês podem comentar aí, né? Porque eu não tô lembrado. Esse crânio aqui também. Deixa eu ver o que que tem pra cá agora. Dobrão espanhol encontrado num submarino alemão no meio da Pronto, selva. Quem isso diria? aqui é do Uncharted 1, eu acho, do primeiro. Eu acho, né? Sir Deixa eu ver aqui Francis agora. Drake leva um tiro por Sully. Olha só nós. Ah, esse livrinho aqui, eu não vou nem falar muito, porque isso aqui é do antigo, né? Se eu for falar, vai terminar contando algumas coisas sobre a história do jogo, né? Que tem no mais antigo, né? Então, deixa quieto. Chambala. Peraí, faltou ver uma coisa aqui. Saudade de você. Beleza. Então vamos ver o que tem aqui mais, né? Muitos homens se mataram para ter um pedaço disso. A maioria desses itens aqui, todos eles foram encontrados nos jogos antigos, né? Da série. Sir Francis e seus quebra-cabeças elaborados. Então só quem jogou aí é que deve estar lembrado. Provavelmente aquela Obrigado foto por ali nada, foi do seu cara que Jimmy. levou o tiro, né? Lá atrás. Por isso ele não quis nem puxar a foto por completo. Essa aventura foi doida. Parece quase outra vida, Chloe. Então beleza, se quiser dar uma lida, né? Só pausar aí o vídeo. Vamos passar pro próximo aqui. Não é mais o meu estilo agora. Isso aqui é também dos jogos mais antigos, né? Da série. Esse item aí. E aqui. Eu queria passar aqui fora, né? Na mosca. Toma essa. Deixa eles chegarem perto, Nate. Isso. Não acertei. Clássico. Posso parar. Agora, acho que só falta aquele ali. Deixa eu ver. É daqui não dá. Agora passa ali.
mais pra perto. Agora sim. Tá, caramba, velho. Olha aí. Pronto. Então. Sim, terminou, sim, né? Já tô indo. Não tem mais nada por aqui não, né? Então devo entrar aqui agora. Acabou a brincadeira. Nossa. Essa aí ficou muito boa. Umas fotos aqui, né, do casamento. Aqui não tem nada. Nada aqui também. Vê se tem alguma coisa pra cá. Acho que não tem nada aqui também. Ah, tem aqui. A gente precisa tirar férias de novo. Beleza, então. Ah, tem isso aqui também. Nisso que você está trabalhando? Então vamos descer aqui agora para ver o que é que tem aqui pra gente. Banheirinho igualzinho aqui de casa. Você ficou muito tempo lá em cima. É, eu tava fazendo uma pesquisa. Ah, então é assim que chama agora. Eu tava mesmo. Ei, você podia pegar comida? Tô terminando aqui. Ah, tá, claro. Obrigada. Pegar comidinha, né, pra pra garota aqui, ó. Pronto, ótimo. Terminou? Terminei. Ah. Sabe, deve estar longo e com erros de digitação, mas parece que tem editor, né? Nossa, tô morrendo de fome. Parece bom. Como foi teu dia? O quê? Eu não entendi o que você falou. Desculpa, como foi seu dia? Foi um dia bom. Um dia normal no paraíso. Eu tive que tirar um monte de lixo de um rio. Pelo menos você pode nadar, né? E aí, achou algum lixo interessante? Ah, uma coisa brilhante. Era um caminhão do começo do século 21 que achamos. Os nativos chamam ele de carreta. Nossa, que legal. Mas tudo isso é muito chato. Me fala do artigo. Bom, começou como um textinho sem graça sobre turismo em Bangkok, mas aí, né? Eu não acho que a revista vai gostar do meu ponto de vista, porque todo mundo comentou na hora que a poluição tá densa demais.
que dá pra sentir ela invadindo os pulmões assim que você desce do avião. Aí o artigo deu essa reviravolta. Pau! O que foi? Onde é que você tá? Eu tô aqui, sendo espetado por um garfo. É? Por quê? Continua. Tava bem interessante. Tava. É. Interessante. Qual é o assunto do artigo? Como? Hã? Esse aí? Uhum. Cidade, povo. Acho que vou escolher a. Sobre a cidade perdida de Bangkok. Não de Bangkok. Cidades perdidas perto de Bangkok. Nas periferias, ou perto de Bangkok. Uau. Ah, desculpa. Não, essa foi ótima. Mas eu foi passei muito, perto, foi... não é? Num estado diferente, mas é, você passou perto. O Jameson falou de novo do trabalho da Malásia? O Jameson sempre fala do trabalho da Malásia. Olha, Nate, eu acho que você devia aceitar. Sabe, eu não quero. Sério? Sabe, ele nem tem a permissão. A gente combinou, eu não aceito mais esse tipo de trabalho. Ok, não, mas vale ele... a pena. Não parece ser tão arriscado assim, tá? E se é só permissão? Não dá. Podia chamar o Sullivan. Não vê ele faz o quê? Menina, uns 2 anos? Dá pra deixar isso pra lá? Ok, eu só não quero que você recuse por mim. Eu não vou aceitar isso por mim, ok? Olha, eu te agradeço, é que... Tá bom, eu vou lá lavar a louça. Peraí, eu lavo. Não, você peraí. Você lavou ontem à noite. Não, você cozinhou, eu lavo, tá bem? Quer dizer, ao menos, me deixa tentar fazer por merecer, deixa eu... te desafiar, ok? Você vai me desafiar? É, nesse treco de jogo da TV, eu vou ultrapassar a sua pontuação. Vai ultrapassar minha pontuação no meu treco de jogo da TV? Acho que tá com medinho. Não sabe nem o nome dele. Nem preciso saber o nome disso. Já te vi jogando, tá. Só pular, correr. E eu tenho talento pra isso. Ah, não é? Sério? Então, vai encarar aí. Vambora. Beleza, vamos nessa. Ah, isso. Ok. Observa e aprende. É, tô aprendendo. Brincadeira, né, velho? Jogar isso aí agora. É isso? Não, tem que carregar. Carregar? Sim. Isso tá demorando muito. Você que é impaciente. Quando a gente liga uma coisa, a gente espera. Ok? Vamos lá. Ah, vai apertar a estátua aqui, ó. Só. O que que foi? Não, é que... Como é que... Como faz pra começar? É só apertar o botão start. É, eu sei. Tá bom. Entendi. Ok, você tem que correr em direção à câmera. Correr pra câmera. O círculo é o ataque giratório. Ok, corre pra longe daquela pedra. Por que aquela pedra tá atrás de mim? Só foge dele e pronto. Eu não fiz nada pra pedra. Faz um ataque giratório. Cara, sinceramente, eu nunca joguei esse jogo. Eu só vi só algumas pessoas jogando, mas... O que é aquilo? Uma raposa? É um marsupial. Parece uma raposa. Tipo uma raposa de... Nunca joguei. Tá, quebra as caixas. Caraca! Não, velho. Quebra as caixas. Marsupial é, tipo, o que ele faz? É uma raposa e não muito realista. Ai. Quase, velho. Não é perfeito. Fácil, hein? Aliás, raposas não conseguem fazer isso. É um marsupial. Isso pode estar parecendo um marsupial. Você já viu um marsupial? Não, mas garanto que não usa um tênis. Ai, quase que eu perco. Peraí. Caramba! Para de gritar comigo. Tô incentivando, só a técnica do time. Continua. Caramba, bicho. Não ultrapassei. Já acabou? Você que pediu. Tá de sacanagem.
Eu tava quase lá. Dá pra tentar de novo. E aí, melhor de três? Meu carro tá precisando de uma boa lavada. É? Vai começar a me zoar agora, então? Tem esse modo chamado fácil, acabei de ligar ele. Ha, é tá bem bom. Mais fácil um modo fica fácil. Fica falando. Fica falando. O que, que você vai fazer? Eu tô te avisando. O que você vai fazer? Tô te avisando. Fala na vida real. Ei, o que você vai avisando, fazer? Me mostra. Tô te avisando. Ei, o que, que você que tal vai isso fazer? Aqui, hein? Você tá feliz? É, mas é claro. E você? Hã? Sério? Vem cá. Ainda não abrimos. Tá fechado. Qual é, cara? Tá, tô indo. Idiota. Então, posso ajudá-lo? Sim, eu tô procurando meu irmão mais novo. Tem sua altura, mais magro. E certamente menos grisalho. Sam? Que bom te ver de novo, Nathan. Meu Deus, Sam. Peraí, ei, vai com calma, vai com calma. Como? Eu pensei que você... Vi você ser baleado. Sim, você viu bem aqui. Nossa. Os médicos. Eles me remendaram e... Me jogaram de volta para a cela. Sim, mas eu fiz ligações, eu olhei por todo lugar. Tudo que eu ouvi, tudo que encontrei, confirmava a sua morte. Eita, matamos um guarda, ok? Eles queriam que eu apodrecesse naquela cela e quase conseguiram. Nossa senhora. Cara, se eu soubesse, eu teria ido atrás de você. Você teria voltado. Eu sei, Nathan, eu sei. Mas o importante é que eu estou livre. Ei, você tá bem? Preciso de ar. Não vai sair e me deixar pra trás, vai? Eu poderia. É muito pra digerir, sabe? Como você saiu? Quando você saiu? Como veio parar aqui? Me achou? Certo. Vá com calma, tá? Senta aí. Quero saber de você, hã? De mim? É. Sobre o quê? Bom, liguei para alguns contatos. Me contaram histórias bem loucas. Nossa, que histórias? Baleado, pendurado num trem descarrilhado no Himalaia. É, isso... Aconteceu mesmo. Vamos, cara. O que eu perdi? Nossa senhora. Por onde eu começo? Pela melhor parte. Melhor parte? Eu vou falar do 3, porque foi considerado o melhor, mas eu gostei mais do 2. Certo. Você se lembra do astrolábio que eu tinha, que pertencia a Sir Francis Drake? Sim, claro. Que aquela fulana roubou em Cartagena. É, Marloy. Bom, eu rastrei ela e tudo o que eu precisei foi fingir minha morte. Parece fácil demais. Então, o que posso dizer? Outra cidade perdida, destruída. Saímos com vida. Por pouco. Inacreditável. Foi. Queria que estivesse lá. Não, é literalmente inacreditável. Você me diz que se deparou com outra mina arqueológica de ouro e não sei como você conseguiu sair sem levar nada. Sim, comigo é sempre assim, eu acho. Mas sabe, eu peguei algumas bugigangas aqui e ali. Deu pra pagar o carro, a casa, a aliança de casamento. A aliança, eu tô casado. Não acredito. Helena, aquela Helena, minha esposa. Você precisa conhecer.
Hoje à noite, jantar, na minha casa. Você vem pro jantar, eu conto tudo sobre você. Merda, preciso contar sobre você. Nathan, eu tô cheio de problemas. Quê? Do que tá falando? Que tipo de problema? Nome Hector Alcazar, sua familiar? Sim, o chefão das drogas. Uhum. Carniceiro do Panamá, certo? Por quê? É uma história de tanto, mas... foi meu colega de cela no ano passado. E foi assim que eu saí da prisão. E aí, não valeu hoje? Samuel, vem cá. Escuta. Os guardas estão cantando. É, devem estar bêbados. Talvez. Mas estão contentes. Como podem com essa vidinha medíocre? O trabalhinho medíocre? É... eles têm esposa esperando em casa. Enquanto nós, sem ofensa. Nós temos ambições. E quando sairmos daqui, elas nos levarão a lugares que esses idiotas jamais imaginaram. É, bom. Eu espero que Deus te ouça. O que você vai fazer quando sair daqui, Sam? Isso se eu conseguir sair. Sei que você pode adivinhar. Eu sei. Mas quero que você me diga. Eu vou encontrar o maior tesouro pirata já visto. Esse que você já deve estar de saco cheio de ouvir. Ah, não. A lenda de Henry Avery e seus 400 milhões em joias e ouro é o que me ajuda a dormir à noite. Acha mesmo que pode encontrá-lo? Se tiver oportunidade, com certeza. Ambição. Como era a frase do Avery? Sou um homem afortunado e devo buscar minha fortuna. Me identifico com ele. Ah, mas que porra é essa? Uma oportunidade única. Senhor Alcázar, um gosto vê-lo. Sáqueme de aqui. Uou. ¿Qué hacemos con él? Samuel. Pronto para buscar sua fortuna? É. Vámonos. Meu Deus. É isso aí, galera. Estamos chegando aqui já no final do capítulo 4. Então vou finalizar aqui o vídeo e... espero que você tenha gostado. Obrigado aí por ter assistido até o final. E se você for novo aí, se inscreva aí no canal. E se puder deixar o like, vai ajudar bastante aí na divulgação do vídeo, galera. Então, um grande abraço a todos e até o próximo. Valeu!